Estamos aqui na churrascaria em Maracassumé, esperando aqui carne de sol e pizza, com toda a família Carrias. Pastor Gesiel, falar alguma coisa pelo dia do ano. Mas estamos aqui no primeiro dia do ano, 2013, com fraternização aqui de família. Resolvemos ir para uma pizzaria aqui no Maracassumé. Andamos aqui uns 22 quilômetros, mas valeu a pena. Valeu a pena, né? É, toda a família reunida. Mas a gente está em família, isso que é importante. Com certeza. Amigo Joab, dizem quem senta na cabeceira que paga a conta. Não sei se no caso aqui ela. Aqui é o negativista que vai pagar a conta. É, meu amigo Joab, o que, é que você fala aí, Joab? Uma mensagem aí. Queremos agradecer a presença do pessoal de Belém. Um prazer mesmo. Pra gente, Geraldo, Edson. Só para vocês terem uma ideia, olha o tamanho dessa mesa aqui, gente. Com certeza a maior mesa aqui do restaurante. Família toda Carrias. Irmã Esté, todos os seus 10 netos. A matriarca aqui, irmã Esté. Quer falar alguma coisa aí? Olha a risada, igual da irmã Rita. Igual, igual, né? Ela que quer aparecer no filme. É. Todo mundo aqui reunido, com todos os filhos. Amigo Eliseu, quer falar alguma coisa? Estou muito feliz, olha, por participar desse banquete aqui hoje. Muito bom, né? Também estou. Foi muito bom ter vindo aqui, Elisete, Nilzete. Tranquilo? Edna, não quer falar. Marilene. Aproveitando a ocasião, primeiro dia do ano novo, né? O que é o ECC? Eu não sei porquê, mas o amigo Cássio tá assim meio invocado. Tá não, é brincadeira. Aí, Cássio. Tudo tranquilo? Alguma mensagem, hein? Meu amigo, esse rapaz me fizeram jogar uma pelada hoje que eu tô todo travado. Não sei se amanhã eu consigo levantar. Essa é a mesa aqui da família Carrias. Olha o tamanho aqui da. Pra vocês terem uma ideia, o tamanho dessa mesa aqui hoje. Toda a galera aqui reunida. Primeiro dia de janeiro de 2013. Aqui nós estamos na BR esquina com a estrada que dá acesso a Centro Novo do Maranhão, que é um restaurante onde vamos comer uma carne de sol aqui no 1º de janeiro de 2013.